Numa distribuição Grupo Paris Filmes, Banana Joe. Oi! Seja bem-vindo! Como vai, Luiz? Sabe, né? A minha esposa teve uma linda menininha. Ah, meus parabéns. Eu tenho umas 20 crianças, todos meninos. Que sorte, hein? Por que sorte? O que eu ia fazer com uma menininha? Ah, trocar por um menino. Ei, amigo, venha pra praia, venha. Bebidas e cigarros são por minha conta. Que nada, Luiz. Eu nunca tirei o pé do meu barco. É nesta linha aqui que meu mundo acaba. É, eu sei. Seu barco e a Vila Diamantina. Ah, se você diz, e essa carga? Está pronta pra sair? Claro, está tudo por aqui. Sal, farinha, remédios, a lista toda. Inclusive o olho vermelho pra mãe Tobias. Olho vermelho pra quem? Oh, você quer dizer loção, shampoo, não é? Que shampoo? Tá brincando? Ela passou a mão no lote inteiro. Disse que o gosto é melhor que conhaque puro. Anticaspa. Esfregue bem. Está escrito na embalagem. Isso só funciona para quem sabe ler, Luiz. Eles precisam de escola. Já que falou, de quantas bananas precisa para construir uma? Thank you.
como vão vocês? Ah, como é bom estar aqui. Vamos lá, vamos, pra cima. Olha só essa bicha, meu Deus, meu Deus. Obrigada, Joe. Ei, Marquito, tem sido um bom menino, tá? Oi, oi. Oi, tudo bem? Bom, vamos ver o que temos aqui. Quem foi que pediu uma camiseta amarela? Ei, calma, calma, tem pra todo mundo. Fiquem calmos, vamos lá. Pra você. Pegue aqui, pegue. Isso aqui. Aí. Vamos. É isso aí. Oba, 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 oba! Isso aqui é o paraíso ou não, é? Bananas! Adoro bananas! Martinez? Termina isso! Vamos pra frente, me siga, por aqui, por aqui. Olha o que temos aqui, um vilarejo. Está no lugar certo, não é? E cheio de pequenos ninhos simpáticos. Cuti-cuti. Uma autêntica vila de mão de obra barata. Primeiro requisito para o sucesso de nosso negócio de empacotamento de bananas, não é, Martinez? O que foi? Quem desligou a água? Papai Joe, vem logo. Estranhos chegaram em um barco, rápido. Logo ali, Papai Joe, você tem que vir. Vem, rápido. Ótimo. Para a esquerda. É isso, perfeito. Agora vamos ver. Lá, nós vamos colocar o depósito com todas as automações. Tatatá, processadores de banana logo ali. Uma ultra moderna unidade de aterização e ali fica o empacotamento. Tatatá, rotulação, despacho, etc. Bem, aqui é onde estou. Quem é você? Banana Joe. Adorei, Banana Joe. Nome legal, hein? É para você, sabor duplo, olha. Ah, esses bárbaros ficam loucos com chiclete. Lembre-se disso, Martinez. Um pouco para a esquerda. É, para a esquerda, esquerda, esquerda. Isso, isso, tá perfeito. Assim, não ouviu o seu nome. Eu represento uma multinacional que comprou a concessão desta ilha para cultivar e processar e exportar bananas para todo mundo. Somos nós que colhemos as bananas aqui. Aí eu subo o rio para trocar por mercadorias que precisamos na vila. Entendeu? Entendi. Então você é um dos americanos deixados pelo Exército da Salvação. Quero ter certeza que a gente está se entendendo, amigo. Você não vai montar nada nesta ilha. Entendeu? Olha aqui, eu não quero me intrometer, mas você tem alguma licença, uma concessão do governo para fazer comércio nesse local aqui? Licença, concessão? O que é isso? Ele está citando a lei. Qualquer um que trafique bananas precisa ter licença do governo. Estou entendendo. Ele está entendendo. Eu estou entendendo que você vai ser chutado. Você está poluindo o ambiente, então vá embora. Nós estamos representando o progresso, a civilização. Representamos o senhor Torcílio, dono da Puerto Grande. A minha bolsa e os meus mapas. Olha aqui. Eu juro que você vai pagar por isso. O meu nome não é Sam Moreno, da Corporação Torcílio.
E vai fazer uma coisa, faça direito. Ninguém atrapalhe o Sr. Torcilho e se dá bem com isso. Casa dos Torcilhos. Aqui é o Moreno. Deixa eu falar com o chefe. Só um momento. Ei, chefe, o Moreno está querendo falar com o senhor. Mande ele esperar. Faça as bananas aparecerem. Certo, senhor Torcilho. Mande para a revista Times e sugira que coloquem na capa. José Alfonso Torcilho, o rei da banana. Uma banana por dia é a sua alegria. Alô, Moreno? Bom, como está indo, hein, Martido? Já quebrou o chão? Não, mas quase quebrei minha cabeça. Você devia ter visto. Um babuíno chutou a gente para fora da ilha. Quem chutou vocês da ilha? Um cara chamado Banana Joe, um Napoleão local. Só que ele é americano e mais selvagem que o selvagem. Esse é o seu despertador. Este é o seu despertador. 4:15 da manhã. 4:15 da manhã. Este é o seu despertador. 4:15 da manhã. 4:16. Hora de acordar. Vamos. Você também. Já estou levantando. Ei, querem dormir a vida inteira? Ei, esse aí não é meu. Quem é você? Somos todos seus, Joe. Você é o paizão do mundo inteiro. Ah, boa criança. É, todos para o banho. Tenho um prato grande de bananas fritas para todo mundo. Ah, não. Banana de novo? Ah, se não querem bananas fritas, eu faço assadas. Ah, não. Banana de novo? Ei, garoto, sabe que sou forte, não é? Super forte. Sim. Porque nunca na vida recusei bananas. Vamos, andale, muchachos. Olha isso. Batista, está com um guarda-chuva novo e uma camiseta limpa. Está ganhando dinheiro, hein? Opa, opa, trazendo bananas, Joe? Ah, não existe banana melhor no mundo inteiro. Pegue uma por minha conta. Oh, graças. Bom proveito. Vamos, vamos, não parem com as bananas. Vai logo, vai. Ei, sargento, vem aqui um pouco. Aquele é o cara que o Torcilho te falou a respeito. Sabe o que fazer com ele. Vamos, ninhos. Quero voltar antes de escurecer. Deixa comigo. Ótimo. Próximo. Tá certo. Continue. Pegue. Faz bem pra você. Quem é o dono desse barco? Sou eu. Por quê? Então, eu quero ver a sua licença para transportar bananas para este lado do rio. Eu quero ver sua licença de vendedor e permissão para trabalhar. Lá vamos nós de novo. Eu vou ter que te prender se não puder me mostrar a sua licença. Até que você me mostre, eu vou apreender o seu barco e você terá que me acompanhar até o quartel. Ei, você não vai apreender meu barco. Se não sair daqui em 5 segundos, vou te jogar na água. Vai com calma, Joe. Vai ficar ameaçando o policial, sargento. Só sai perdendo se pegarem o seu barco. Aí eu não te pago mais em mercadoria se você deixar que levem o seu barco. Pegue isso. Dessa vez eu vou pagar em dinheiro. Quando o seu barco for liberado, você me devolve e eu te dou suas mercadorias. Tudo bem? Então esse é dinheiro. É, não perde. Não sei como você quer que eu te dê uma licença se você não sabe nem seu sobrenome. Nome do pai, da mãe, local de nascimento, quer dizer, você não existe. Se eu estou parado na sua frente, quer dizer que devo existir. A lei exige comprovação. Eu tenho nome. Meu nome é Joe, Banana Joe. Tá, você não tem sobrenome, não tem nenhum outro meio de se identificar. O que você acha que o juiz vai dizer sobre o seu caso? Com licença, capitão. Esse cara é suspeito de estar dirigindo um carro roubado. Não está registrado no nome dele. É, sabe, capitão, deve estar havendo algum engano aqui. Um caso de identidade trocada. Dizem que existe dois no mundo inteiro. Tá bom.
O meu nome é Juan Vilas. Eu tenho toda a identificação. É, eu sei que você é Juan Vilas, aliás, Pietro Pezzullo. Aliás, Juan Rodrigues, eu sei todas as suas identidades. Você tem vários nomes e está preso. Ah, não. Senhor, está prendendo ele porque tem muitos nomes. Podia deixar eu ir, eu só tenho um. Por causa dessa sua conduta. Se você quiser continuar comercializando pelo Rio, precisa dos papéis. Para conseguir a licença, primeiro precisa tirar uma certidão de nascimento. Até segunda ordem, seu barco está apreendido. Não, não. Vamos deixar uma coisa bem clara. O barco é meu e eu estou pegando ele de volta. Se encostar nesse barco, vai para a cadeia. Não pode me prender. Eu não tenho um nome. Eu não existo para você. É, ele levantou uma boa questão, capitão. Se pode, é que posso... Você ainda está aqui. Coloque este homem na cela. Sargento! Sejamos sensatos, capitão. Você não tem motivos para me prender. Quero dizer, eu posso provar que sou Juan Vilas, nascido em Caracas. Vai logo, sargento! De agosto de 1950. Se checar as referências que tenho, vai achar uma carta de agradecimento do nosso querido e amado presidente. Uma carta do nosso presidente? É. Uma carta do nosso estimado líder Quinto Barreto. Eu quero vê-la. Que me agradece por fornecer a ele uma caixa de pílulas especiais de hormônio. Minha fórmula foi feita a partir de raízes de tripódia corputas, uma erva quase extinta que descobri nas florestas tropicais da Amazônia. Caso a bela e amada companheira do nosso presidente tiver um belíssimo menino, desta vez, em vez de uma garota, o mérito será todo meu, modéstia à parte. É claro. Leve-o até a muito porta, muito obrigado, sargento. Capitão. Você logo será promovido. Sim. Sim, obrigado. Certa para a pessoa certa. Sim, obrigado, poderá senhor. Fazer obrigado, adeus. Deus abençoe vocês e tenham todos um bom dia. Eu posso pegar meu barco de volta? Não, enquanto você não voltar com a identificação. Terá que ir até a sua cidade. Se eu fosse você, iria primeiro atrás do escritório do pastor pegar uma cópia da sua certidão de batismo. Certidão? É, depois que nasceu foi batizado, não foi? Eu não me lembro. Assim que pegar sua certidão de batismo, peça uma certidão de nascimento no cartório. Você entendeu? Agora, dê-o fora e só volte com uma prova que existe. Ir para a cidade? E como é que eu faço para chegar até lá? Pegue o trem. Com qualquer outro fulano de tal que aparecer por aí. Quem é fulano de tal? Quem é fulano de tal? Qualquer um sabe! Eu não sei. Ei! Amigo! Amigo! Fiquei sabendo que está indo atrás da sua licença, permissão para comercializar bananas pelo rio. Hoje é seu dia de sorte. Eu tenho uma bem aqui. É, mas eu preciso de uma pequena compensação, se é que me entende. Isto aqui? Isso. Isso mesmo. Não. Tudo isso não. Esse aqui para mim já está muito bom. Como diz meu primo, na boca do lobo. E o que isso quer dizer? Boa sorte! Ei, Batista, tirei minha licença, olha. Isso é bom, John. E a licença vale por 2 anos. O único problema é que não está em seu nome. Olha aqui, está escrito Álvaro Gomes. E este não é o seu nome, é? Eu sou Banana Joe. Quer dizer que a pessoa que te vendeu isso não te ajudou em nada. Até mais. Se ele tivesse dito que não era meu nome, eu não teria comprado. Agora acho que vou ter que ir mesmo para a cidade. Ei, Diego. Sim. Como vai? Tudo bem, o que manda? Para onde vai? Para a cidade. A gente está só esperando o velho Miguel dar o sinal para a gente começar a corrida. Sinal para começar a corrida? É. Que corrida? O quê? Vai dizer que você não sabe. Toda segunda, o primeiro caminhão a chegar em Porto Grande estabelece o preço. Um minuto para a saída. Eu entendo a pressa. É aritmética pura. O cara que estabelece o preço desconta a perda da semana anterior. Ei, Diego. Me dá uma carona. Mas é claro, é um prazer. Mesmo fazendo peso extra, eu não tenho planos de ganhar a corrida. Não tem? O quê? Só entre você, eu e o espelho. Amigo, eu amo muito a minha pele para desafiar José Turcílio. Seu motorista vai ganhar, porque é ele que controla o mercado em Porto Grande. Turcílio, esse nome não é estranho. O motorista dele tá logo ali. Sobe aí, Joe. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Belo par de pernas, né? É. Tem muitas mulheres em Amantido, mas nenhuma assim. Com meias. O nome dela é Dória. Ela canta em uma boate em Puerto Grande. E o que eu disse, Joe? É loucura. Só o que acontece se você tenta ganhar? É, eu vi sim. É? Não dá certo. Como é idiota. Se sobrecarrega o motor, os pistões não aguentam. Mendoza deve estar agradecendo sua estrela guia, mas o motorista de Torcílio não teria dúvida em atropelar a criança. É. Isso não está nem um pouco certo. Vai, sai daí, deixa eu dirigir. Você está ficando louco? Ô, Joe, você não sabe dirigir? É só ficar com o pé lá embaixo. Por favor, diminui. É o motorista do Torcílio. Deixa ele. Torcílio é um besta. Fica quieto. Muito bem, Moreno. Vou deixar o projeto Diamantido 100% em suas mãos. Sem problema, senhor Torcílio. Antes daquele babuíno se entender com a polícia, terei feito daquele vilarejo um paraíso industrial. Senhor Torcílio, talvez devêssemos fazer outra vistoria antes de carregar a mercadoria. Não se preocupe com isso. Qualquer caixa escrito Torcílio chega ao cliente como uma faca na manteiga. O senhor tem as melhores mercadorias desde Howard Rubens. Muito em breve terei total controle sobre as bananas do mundo, da plantação ao mercado. Prepare-se para o topo, capitão. Teremos o dobro. Leve-nos até os produtores. Nunca perco o final da corrida de caminhões. Eu adoro ver o meu homem vencer. Saiam da passagem, por favor, afastem-se. Os caminhões estão chegando. Saiam da passagem, os caminhões estão chegando. Afastem-se, afastem-se. Por favor, afastem-se. Os caminhões estão chegando. Por favor, saiam. Oh, calma, segura a mala, eu quero registrar nossa vitória. Tudo bem, senhor Torcílio? Calma, calma, senhor Torcílio! Tira ele. Vai. Calma. Fique em pé. Vem. Solta. Sai do carro. Uma banana por dia é a sua alegria. Que sorte, o senhor está vivo, chefe. Eu me sinto como um canibal humano. Olha, é aquele cara que te atropelou. Adivinha quem é ele? É o Banana Joe, aquele diamantido. Vamos levar ele para o barco. Vamos, chefe. O senhor consegue? Ah, ele consegue, sim. Sai! Sai da frente! Sai! Não! Sai! Não, por favor! Não fui eu! Não fui eu! Eu juro! Quem foi, então? Não fui eu! Eu estava dirigindo.
Não sei quem você é, mas me tirar do primeiro lugar era contra as regras. Ah, é? Não me diga. Calma aí, Miguel. Não tem motivo para briga. Um motorista que ganhou a corrida e agora pode estabelecer os preços. Pode ser, mas ele vai pagar por isso. Aumente o preço que eu divido a diferença. Sério? Tudo bem. Diego, qual era o preço na semana passada? Era 200 o quilo. É, tá certo. Então farei o novo preço a 100 pelo quilo. O que é? Você ficou maluco, cara? Não devia ter feito isso. Acabou com o mercado. Os outros vendedores vão contra você. Para outros vendedores. Entenda, senhor Torcida. Ah, você é mesmo um idiota, senhor. Não. O único idiota que conheço por aqui é o senhor Torcida. Não, agora sim você está perdido. Vem com a gente, seu folgado. Para onde vamos? Vai saber quando chegar lá. Ah. E aí, se sente melhor, senhor? Você é um idiota mesmo, Moreno. Isso é tudo culpa sua. O que aquele babuíno gigante diamantino estava fazendo naquele caminhão? A próxima vez que encontrar ele. Ah, você é uma besta mesmo, Moreno. Isso aí, olha. Ah, senhor Torcílio, os seus homens estão trazendo ele aqui para dizer um oi. Olha lá. Sobe logo aí, grandalhão. Ei, Caó, dá uma ajuda aqui. Isso mesmo, obrigado. Eu vendo banana, se quiserem. Entra, você vai ter bons momentos lá dentro. Vamos dançar? Vamos. Vai adorar a música. Ah, eu adoro dançar. Então vamos dançar. Esse foi o Caó com seu golpe de esquerda. O de direita do Luigi. E o gancho do George. Esse foi o golpe duplo de Fred. Essa é uma lição que ele nunca mais vai esquecer. E qual é a graça? Volte logo para o notido de uma vez. Lá é que é o seu lugar. Sim, senhor. E o meu chapéu moreno. Me perdoe por isso. Senhor Torcílio. Não perca tempo. Ah, tudo bem. Já estou indo. Tchau. Muito bem, garoto. Isso vai ensinar a ele que não se deve mexer com José Alfonso Torcílio. Senhor Torcílio? Senhor Torcílio, cadê o senhor? Estou louco para te conhecer. Cadê o senhor? Senhor Torcílio! Obrigado por me convidar para a festa. Quero uma multa por atravessar na hora errada. Espere até o semáforo abrir. Muito bem, afastem-se. Afastando. Ei, Verde. Ei, vai na frente. Eu não falo com estranhos. Obrigado,
O que você quer a essa hora do dia? O escritório do pastor. Um homem como você não devia se vestir tão mal. É por isso que todo mundo ficou olhando. Sim, senhor. Um homem que sabe o que quer se veste com a quinteira. Deixa com a gente e faça sua escolha entre os seus. Obrigado. Modas, quinteiro. Leve isto para o escritório do contador, senhorita. Sim, senhor. Senhorita. Posso ajudar o senhor? Bom dia. Bom dia. Eu queria comprar algumas roupas novas. Mas nós só vendemos eletrodomésticos, senhor. Talvez o senhor queira uma televisão? Ou não, tem um cavaleiro lá fora, na janela, que me disse para entrar aqui e comprar roupas novas. Que cavaleiro na janela? Não estou entendendo. Por favor, explique melhor. Tinha um cavalheiro lá fora que disse que eu estava mal vestido, mandou eu entrar não aqui. Não lhe pergunte, isso é uma pegadinha? Vamos ver, ele ainda deve estar lá fora. Se não acredita em mim, venha ver você mesmo. Ele estava ali, naquela janelinha ali, ó. Estrela, o leite completo que repõe sua energia. Leite? Essa moça deve ser a esposa do cavalheiro que estava aí antes. Me ajude a pensar, o que eles estão fazendo aí dentro da caixa? Isso é mesmo uma pegadinha, não é? Olha, me desculpe, mas não tenho tempo para essas suas brincadeiras. Adeus. Não, eu não sou... Bem-sucedido. Quem, eu? E dinâmico. E o seu desodorante tem aquele aroma sofisticado e tropical de sexo. O que é isso? Voltem, olhem de volta. Todos na sala. É enganação, como assim? É isso mesmo. Amigos. O que é que você está pensando? Os touros de verdade têm chifres. Por quê? Tem chifres. Por que eu enganaria vocês? Mas esses touros são especiais. Uma raça rara das montanhas. Eles têm chifres por baixo da pele. Para fazer isso, você tem que usar as orelhas deles. Volta aqui! Pega ele! Pega! Olá! Olha, eu posso explicar tudinho, tá? Socorro! Alguém me ajude, por favor! Não, calma. Você tá nervoso, tá muito nervoso! Não, calma. Não. Me tirem daqui! Eu faço um pouco, por favor, não me machuquem! Obrigado. Obrigado por... Não sei como recompensar. Serei grato eternamente. Muito obrigado. Eu salvei sua vida para poder te matar sozinho. Calma. Eu sei. Eu estava te procurando. Eu cometi um erro gravíssimo. Eu vendi para você. Licença, mas preciso de ajuda. Eu cometi um erro gravíssimo. Era para outra pessoa, sabe? Não era para você. Eu fiquei procurando você desde aquele dia para devolver o seu dinheiro. Ele tá aqui. Quer ver? Olha. Olha ele aqui. Por que todo mundo acha que eu tô sempre mentindo? Ai. Escuta aqui baixinho. Preciso arranjar uma certidão de batismo. Como é que eu faço? Sei onde fica o escritório do pastor na cidade. Claro que te levo. Mais uma coisa. Tem como eu trocar isso por roupas novas? Umas roupas novas. Uhum. Algumas roupas. Claro, eu conheço o bom alfaiate que tem os melhores preços da cidade. Com este pedacinho de papel, eu posso conseguir roupas novas da cabeça aos pés? Claro, se você vai se encontrar com o pastor, é o hábito que faz o monge, não é mesmo? Monge? É uma figura de linguagem. Quer dizer que as pessoas te julgam pelas suas roupas. Não importa se você é uma boa pessoa ou não. É. Todo mundo fala desse tal fulano. Ele é alguém importante? Uma peça aqui, espera. Só mais uma outra peça aqui. Voilá, que bíceps, hein? Vim comprar roupas novas, não fazer massagem. Deixa eu ver. Ficou perfeito. Perfeito. Mas faltou alguma coisa. Já sei. Um par de sapatos. Eu estava pensando em sugerir isso agora mesmo. E calhou em ter um par perfeito aqui. Lógico que seu amigo tem um pé excepcional, muito interessante. Acho que um 44 dá certinho. Eu não quero isso. Ele tem toda razão. Ele não quer seus sapatos. Ele quer o que eu vou dar para ele. Eu volto já. Me espere um pouco. Thank you.
Esse cavalo está confortável. Ei, pode parar. Por que está ajoelhado? Tem coisa estranha em você. Senhor, senhor, aqui, o sapato certo para o senhor. Não, obrigado. Eu não compro sapatos. Eu vendo eles no mercado. Eu vou voltar em algumas semanas para fazer um acordo com você, tá bom? Eu tenho uma carta que está vindo direto da Itália. Não tem de quê. É, parece que seu amigo não volta mesmo. Olhe, os sapatos perfeitos para você. Meus parabéns. Obrigado. Não tem de quê. A propósito, já que estamos falando de seu amigo, ele disse que você pagaria por todos os ternos que fiz para ele e que ele nunca me pagou. Ah, não. Está falando com a pessoa errada. Vou pagar pelo que estou usando. Quanto é? 1.000 com desconto. Ah, isto aqui dá? Mas esse papel aqui não vale. Foi impresso. É só uma propaganda de um filme novo. Que pena, querido. Parece que você foi enganado. Este negócio aqui não serve, não vale nada? Exatamente. Eu não usaria isso nem para limpar a minha... Você sabe o quê? Sente só esse papel. Estou acostumado com papéis ultra macios. Se eu vi ele de novo, faça-lhe engolir goela abaixo. Então, e este negócio aqui? Ah, então tem dinheiro mesmo. Moeda de verdade dessa vez. Mas se isso é tudo que tem, nem sonhando que eu deixaria você duro. Pronto, eu fico com 500 à vista. Pague o resto quando puder. Ei, mas eu só vou pegar minha certidão de batismo e voltar direto para Amantido. Ah, bom, então você vai passar os dias aqui. Quer dizer, vai ter que lidar com a burocracia, que faz tudo para ficar 4 vezes mais devagar, menos quando recolhe impostos. Você tem algum lugar para ficar? Pode vir para minha casa se quiser. Não. Como quiser. É melhor arranjar um emprego, senão você vai ficar duro rapidinho. Não deve ser difícil, sempre tem alguém precisando desses seus bíceps. Por que você não vai para a boate Mocambo e tenta um emprego de segurança? Me disseram que eles pagam muito bem lá. E o que um segurança faz? Estamos precisando de segurança, sim. Das 6 da tarde às 6 da manhã você trabalhará aqui. Se alguém perturbar os clientes, e principalmente as garotas que trabalham aqui, você pega o cara e chuta ele para fora do bar. É só isso que eu tenho que fazer? O pagamento é 50 por noite. Em farinha e açúcar? Não, em dinheiro. Ah, sim. Isso é um quarto. Metade de uma carga de bananas. É. O que isso tem a ver com bananas? É, elas fazem o mundo ir pra frente. Seus incompetentes!
Pra que eu pago vocês se vocês nem conseguem achar um grandalhão? Se fosse um anãozinho, tudo bem, mas ele é do tamanho de uma montanha. Deve estar escondido em algum lugar, esperando a gente esquecer. Claro, deixa claro. Comigo, se eu achar, eu acabo com ele sozinho. Muito bom. Nunca diga... Bata. Boa noite, chefe. Boa noite. Me acompanhe que eu lhe mostro a sua mesa. Ah, primeiro eu tenho que fazer algumas ligações. Quem é a cantora? Nada mal. O nome dela é Dorian, chefe. É a primeira noite dela de um contrato de um mês. Ela aceitou nossos termos? Lógico. Está hospedada onde? Num dos seus hotéis, o Torre do Embaixador. Tio. Refrigerante com laranja. Vem comigo, Dacinha. Vem pra minha mesa. Não vai se arrepender. Não, obrigada. Não trabalho nas mesas. Mas você não precisa trabalhar. Eu tô te convidando. Você está bêbado. Que é isso, cara? Que é isso? Está molestando a garota. Vou te chutar pra fora. Não, pelo jeito, você não sabe quem sou eu, não, né? Verdade, eu nunca te vi na vida. Você não pode fazer isso comigo. Me larga, cara. Você não pode fazer isso comigo. Ninguém faz isso comigo. Eu vou arrumar um jeito de você ser demitido, hein? Se o cliente te chama para a mesa dele, tem que ir. Principalmente se ele for o subsecretário de Relações Exteriores. Para mim, ele é só um porco mal educado. Você devia ter um pouco mais de bom senso. Não estou interessada no que pensa. Não me provoque! Você está louco? O que acha que está fazendo? Vou te chutar para fora. Está molestando a garota. Vem! Ah, tire suas mãos de mim. Eu estou mandando. Você está demitido, seu babuíno. Como ousa? Saia da propriedade agora mesmo. Você não entendeu? Eu disse para você sair da propriedade agora. Se eu pegar uma pneumonia, eu vou demitir vários de vocês. De verdade. Oh, isso é hora de ter aulas de primeiros socorros. Não deveria estar caçando aquele babuíno? Sim, devia. Estou esperando o quê? Sim, já estamos indo. Eu quero que seja retirado completamente de cena. Ninguém mexe com José Alfonso Torcílio. Ei, é o Diego, gerente. O que aconteceu? O que foi? Levantem ele, leve ele pra dentro. Como vai, querida? Bem, obrigada. Por que você não veio pra mesa? Na verdade, não sou esse tipo de... Ah, seu coração só tem um dono, não pode bater por qualquer um, hein, querida? Desde que eu levo você pra casa, eu posso? Eu vou Tá te incomodando. O babuíno de novo. Ai, meu Deus. Estava perturbando a garota, então eu vou te chutar pra fora. Ei, você não sabe quem eu sou. O segurança me deu um chute no traseiro. Ei, é o chefe. Chefe, o que aconteceu? Chefe. Tudo bem, chefe? Venha comigo, rápido. Onde? Não faça perguntas, vem. Pra onde você vai? Chutou o chefe pra fora. Tem que sumir. Fiz meu trabalho e quero meu dinheiro. Vai perder seu emprego porque me defendeu. E se não for, perco meu também. Tudo bem. Foi muito bom trabalhar com você. Calma, chefe, calma. Ah, seus idiotas, cretinos, incapazes. Não me solta, não me solta, por calma, favor. Calma, sim, calma. Calma, chefe, calma. Foi aquele babuíno que me jogou das escadas. Ele tá delirando. Delírio, não, aquele era o Banana Joe. É o cara que estamos procurando. Ele lançou meu carro no espaço, quase me fez falir, dividindo os preços das bananas na metade. Ele conseguiu até me colocar fora da minha própria boate. O que estou esperando? Ah, peguem ele, calma, peguem chefe, ele! Sim, claro, vamos lá, vamos lá. Forte, aquele babuíno gigante, quem eu sou? Eu quero ele pendurado! Nossa, quantas bananas você comeu?
Todas? Por que não podia? Você quer café? Não, obrigado. Por que está olhando para mim assim? Você nunca viu uma mulher antes? Bem, uma ou duas, mas... nenhuma como você. Não. Está usando meias? Não, agora não. Quero ter um filho com você. Você não perde tempo, não é? De onde você disse que vinha? Amantido. É uma ilha adorável, afastada da ilha principal. E todos são como você em Amantido? Bom, alguns são mais magrinhos. Você pergunta para toda mulher que vê pela primeira vez se ela quer ter um filho com você? Então não está certo isso? Eu não sei. Mas achei bem original. Bom, se você não quiser, eu não vou levar a mal. Parece que eu não faço o seu tipo. Não é isso. Ouça, Joe, você não pode ser assim tão rude. Você tem que agradar uma mulher, mandar flores, passar um tempo com ela. E aí, se tudo der certo, você pode falar de filhos. Flores? Bom, por que a gente não faz o filho primeiro e depois pensa nas flores? Vou dizer o que vou fazer. Vou pensar no assunto e depois eu te conto. Espero aqui. Como já está ficando tarde, eu vou para a cama. Lá é melhor. E você vai ao escritório do pastor. Afinal, Joe, foi o que você me disse, não foi? Padre? Sim? Poderia me fazer um favor? Claro, se eu puder. Oi. Olá. Eu preciso de uma certidão de batismo. Aonde devo? É assunto do Padre Henrique. Ele está rezando nesse momento. Pode participar se quiser. A igreja é logo ali. Ah, que calor. Padre Henrique! Shhh. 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 Não se grita na casa de Deus. Estou aqui para falar com o Padre Henrique. Está no confessionário. Muito obrigado. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é com... Deus me desculpe, eu errei, mas não sou um pecador. Não fui atingido por um caminhão. Deseja se confessar? Ele quebrou a minha mandíbula. Oh.
Oh, senhor, seu rosário quebrou. Use esse aqui, é um presente. Obrigado, irmã. Agora na hora de Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Padre Henrique! Eu te ajudaria com todo prazer, meu filho, mas está além do meu poder, graças à intervenção desse piromaníaco. Então eu vou perguntar para ele, onde ele está? Infelizmente não é tão simples, meu filho. 5 anos atrás, todos os nossos registros foram destruídos quando o prédio pegou fogo. E o que devo fazer? Não temos seus registros aqui. Então como provo que existo? Primeiro tem que ir ao Departamento de Estado. Sim. Lá você pede o escritório de registros e você diz quem você é. Banana Joe. E que seus pais são... Bem, eu não me lembro de ter tido pais. Isso faz de você filho de PD. Ah, não, isso não. Quer dizer, tenho cara de chinês? Pais desconhecidos. Ah. Não se preocupe, meu filho. Em algum lugar deve haver um seu registro, vai ver. Então tem que ir ao escritório de registros. Hoje é domingo, amanhã. Você tem onde dormir? Ah, acho que sim. Quem está aí? Um admirador secreto. Você gosta de champanhe? Ah, senhor Torcílio. Ah, sou eu, José Alfonso. Já é tarde. Eu já estava indo me deitar. Ótima ideia, boneca. Por que não tomamos um drink? Você não vai me deixar aqui fora, não é? Não é verdade? Está bem, mas tem que ser breve. Espere, eu vou trocar de roupa. Ah, está bem. Se esconda. Ele não pode te encontrar aqui, senão perco o emprego. Tenho mesmo que me esconder aqui? Tem. Minha carreira depende dele. Esconda-se, vamos. Tá. Eu sou perito nessa brincadeira de esconde-esconde. Não vou caber aí. Entre. Não devia se preocupar. Eu espero comigo. Que esteja gostando do apartamento. Acontece que eu sou o dono desse hotel. O apartamento é ótimo. Olha, eu vejo que adora bananas. É como quem soubesse como agradar o meu coração, não é verdade? Meu braço! Eu lamento o que aconteceu na noite passada. Oh, não tem importância. Eu ficarei bem depois de uns dias de descanso, de relaxamento, e você é justamente o que o meu médico receitou. Desculpe, senhor Torcílio, mas não sou o tipo de garota que acha que eu sou. Ah, eu só quero conversar com alguém, sabe? Meus nervos estão à flor da pele porque eu estou perseguindo aquele babuíno e... E eu não estou de humor para flertes. Eu só quero um pouco de compaixão de alguém que eu gosto. E quando eu gosto de alguém, eu tenho que... Não! Eu sinto muito. Foi sem querer. Eu tenho certeza que foi. Onde fica o banheiro? Eu preciso ir ao banheiro colocar água fria. Uma toalha. A toalha, por favor. Eu vi aqui. Mas não tem ninguém aqui. Mas para onde ele foi? Não tem ninguém. Só estamos nós dois aqui. Acho que foi uma alucinação. Pode ter razão. Eu estou vendo em todos os lugares. Acabo de vê-lo no espelho. Isso é uma alucinação? Talvez tenha sido as bananas. Eu lhe asseguro, ele não está... Eu sei, mas mesmo assim eu tenho que verificar. Tem razão, é uma alucinação. Aí está ele parado ali. É uma alucinação mesmo. Senhor Torcílio! O quê? Aquele era o Torcílio? Afinal, eu pago vocês para quê? Para encontrarem aquele homem macaco. E quem o encontra? Eu o encontro e ele me aterroriza e faz eu cair do terceiro andar. E aonde eu caio? É em cima de um cacto gigante! 26! Uma banana por dia mantém o médico longe. Não, é verdade. É uma maçã por dia que mantém o médico longe. Idiotas!
Encontre aquele homem macaco. Tem 2 dias, 48 horas para exterminar aquele Hulk da face da Terra. Do contrário, eu pessoalmente elimino cada um de vocês da face da Terra. Ah! Ali, Joe, pode tirar sua foto ali. Naquela coisinha? É. Por que preciso de uma foto? É a primeira coisa que pedem quando vai tirar a identidade. Está bem melhor vestido assim. Está dentro da moda. Obrigado. Até. Sempre que precisar do meu sofá, será bem-vindo. Obrigado. Eu não sei se estou na moda, mas aquela outra roupa estava me sufocando. Cuide-se. Até mais. Tchau. Ei, o que aconteceu? Acabou, é? E minhas fotos? Com licença, posso entrar no escritório de registro? É só seguir em frente. Obrigado. Com licença, senhora, eu... Para, final da fila, eu tô esperando aqui desde as 6 da manhã. O que é isso? Quer furar fila, é? Nem pensar. Pois. Com licença, onde eu encontro o chefe? Não sei, ali tem um cara que grita muito. Pergunta pra ele. Não consigo escutar todos de uma vez. Um por vez, por favor. Espere sua vez. Quem é o próximo? Cadê sua certidão de nascimento? Um por vez, por favor. Leve esse formulário e este número até a posição 2. Próximo, por favor. Eu sei que a fila é longa, senhora, mas a culpa não é minha. Escreva uma carta ao presidente. Faz 10 anos que eu venho aqui com a entrada da minha aposentadoria preenchida. O que é isso? Faz 10 anos que eu tento dar entrada na minha aposentadoria e agora não sei eu... o que é aposentadoria, mas deve ser importante para a senhora. É importante. Sabe que é ficar dias sem nada para comer? Pelo menos com a aposentadoria eu posso comprar pão, não é? Aposentadoria é um ticket? Seria se estivesse tudo em ordem. Mas sem o último carimbo. Por que o carimbo? O carimbo é que torna o documento oficial. Fale logo, está desperdiçando meu tempo. Meu nome é Banana Joe. Preciso de uma identidade. Aqui estão as fotos. Identidade. Trouxe a certidão de nascimento? O nome é Banana Joe. Preciso de identidade. Aqui estão as fotos. Eu ouvi da primeira vez, mas se não me entregar sua certidão de nascimento, eu não posso te fornecer uma identidade. Você poderia ser o fulano de tal, ora bolas. Não. Fulano de tal não. É Banana Joe. Olha, o cara na foto. Banana Joe. Eu já entendi, mas lamento, o senhor Joe. Pegue um formulário e vá ao guichê 2 e peça a certidão. Depois volte aqui. E o que eu faço com as fotos? Quando voltar com a certidão de nascimento, você coloca as fotos no formulário. O próximo, por favor. Qual é o seu problema? Volte com o carimbo certo. Próximo. O nome é Banana Joe. Quero uma certidão de nascimento. Primeiro preciso ver sua identidade. Ei, quer me fazer de palhaço? Eu vim tirar uma identidade. Aqui estão as fotos. Olha aqui. Escute, eu não posso te dar a certidão de nascimento sem uma prova de identificação. Precisa ir no guichê 16 e tirar sua primeira identidade. Acabei de vir do guichê 16. Eu lamento, mas não posso lhe fornecer uma certidão sem prova de identidade. Tudo de cada vez. O que quer de mim? Isso eu não posso fazer. Fui até o guichê 2 como mandou e o babaca lá me disse que não pode me dar uma certidão de nascimento se eu não tiver uma identidade. Foi o que ele disse. Como posso te dar uma identidade sem a prova da sua identidade? Volte ao guichê 2, pegue sua certidão e depois preencha seu formulário. Com licença. Estou sendo feito de palhaço. Não pode ter isso sem ter aquilo. E não posso ter aquilo sem ter isso. Vá até o guichê 2, vá até o guichê 16. Ei, com licença, cheguei primeiro.
Ei, aonde vai? Volte aqui! Volte aqui! Seu amigo de lá me disse que não posso ter uma certidão sem uma identidade. Vamos acabar com isso, que minha paciência já esgotou. Por favor, calma, espere. Eu volto já, eu volto já. Ei, Paco! Levou uma pedrada na cabeça essa manhã! Afinal de contas, por que mandou esse cara pra cá? Sabe que eu não posso dar uma certidão de nascimento sem a pessoa ter uma identidade? Portanto, ele precisa ter uma identidade primeiro, então vê se tira ele do meu pé! Sou o chefe do departamento. Talvez, se explicar o seu problema, possamos achar uma solução. Só tenho essas fotos. Estou vendo. E quero uma identidade. Serviu o exército? Não. E certificado de reservista? Olha, se eu tenho, não sei se tenho. Olha, eu tenho um pequeno problema. Eu não sei ler. Eu gostaria mesmo de poder ajudá-lo, mas infelizmente não vou poder. A melhor maneira de provar sua identidade é se alistando no exército. Se seguir meu conselho, o senhor tem de ir ao setor de recrutamento e dizer que quer se alistar. Depois volte aqui e resolva o seu problema da certidão. E qual é o nome do lugar? Caserna Zoncada. Zoncada. Eu vou tornar vocês soldados de primeira grandeza. Não vou tolerar fraquezas. Foi claro? Você, qual a sua profissão quando civil? Encanador, senhor. Relaxe. Você, no que trabalha como civil? Mergulhador, senhor. Relaxe. Você... Salva vida, senhor. Dá vontade. O uniforme ficou pequeno em você. Só vim para tirar minha identidade. É o recruta mais estranho que eu já vi. Então eu deveria olhar no espelho. O quê? Como ousa? E me chame de senhor, sou seu sargento. Seu oficial superior, posso mandar te matar. Se eu chamá-lo de senhor, vai me chamar de senhor? Escuta, está se dirigindo ao sargento José Felipe Maria Marquino. E sabe como me chamam? Não. O terror santo é isso. Não esqueça disso. Eu como recrutas como você no café da manhã. O que fazia para sobreviver? Diga! Ah, eu como bananas. Tem que mostrar mais respeito. Você está no exército agora. Meta isso na sua cabeça. Eu vou te destruir. Eu vou te arrebentar. Eu vou ver você rastejando como um verme aos meus pés. Mais rápido. Depressa. Mantenha a cabeça baixada. Eu vou ensinar a vocês como ser sabidinho do primeiro dia de treinamento. Parecem mais hippies grávidas do que soldados. Rastejem, rastejem. Vamos, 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 mexam-se. Eu vou transformar vocês num pelotão de panteras. Vamos, seus moloides, ação. Por que parou de repente? Quer tomar um cafezinho, é? Soldados obesos, continuem se mexendo, vamos! Não é melhor de pé pulando os obstáculos? Você está sob fogo cruzado, continuem se mexendo! Sargento, poderia entregar meu certificado? Certificado? O que diz que foi soldado? Mas quem mandou você abandonar o seu posto? Não abandonei, trouxe o... Cala a boca, não tem permissão de falar quando está de guarda. O que quer?
O certificado que diz que fui soldado. Um soldado? Você é um recruta. Depois do treinamento básico, será um soldado, mas em 8 semanas. 8 semanas? Não posso ficar aqui tanto tempo. Tenho meus filhos, tenho a vila e as bananas. Oh, senhor, me dê forças. Você está no exército agora, então preste atenção. Senão vou quebrar cada osso do seu corpo. Eu vou fazer você pagar seus pecados. Vou fazer de você um soldado. Vou sim. Eu fui claro. Fui. E hoje vou ensinar a todos vocês os princípios do combate desarmado. Como sobreviver numa batalha sem uma arma. Apenas usando o alto grau de conhecimento das artes marciais. Cada bom soldado deve ficar excelente em judô e karatê. As artes samurais de autodefesa. Atenção! Você, um passo adiante. Vamos! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Parem! Me acerte um soco! O próximo, avante! Sim, senhor! Tente me acertar! Você! É, você, balofo, tirando sarro dos outros. Um passo à frente, vou tirar esse sorriso da sua cara. Agora vamos ver o que aprendeu. Me acerta um soco, balofo. Me acerte com toda a força. Não é inteligente da sua parte, sargento. Posso machucar. Eu decido que é inteligente, recruta. Me acerta um soco, é uma ordem. Olha, eu avisei. Isso foi por me chamar de balofo. Hoje eu convidei o coronel para assistir nosso treinamento. Portanto, naturalmente, eu espero um máximo de eficiência. E ai de quem ficar bufando de cansaço e me decepcionar. O coitado vai trabalhar na cozinha. Vocês vão mostrar ao coronel como os tornei soldados. Sargento. Sim, coronel. Pronto para fazer a demonstração? Sim, senhor! Em posição, esquadrões A e B dos primeiros recrutas! Atenção! Permissão para prosseguir, senhor! É o que usei em batalha, sargento! Sim, senhor! Esquadrões A e B, preparem-se para o primeiro exercício, que é cruzar o rio sem uma ponte! Primeiro homem em posição! Vamos lá! Depressa, mexa-se, mexa-se! Vai! Vai, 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 vai! Segundo, depressa! Vai, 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 vai! O próximo, vai, vai, depressa! Depressa! Vai! Vai, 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 vai! Vai, anda logo! Vai! Qual a minha motivação para saltar isso aí? A sua motivação está na outra margem. O inimigo não está vendo. Isso representa um rio. E do outro lado do rio está o inimigo com uma metralhadora. Agora pule o rio e elimine ele! Metralhadora? Tá camuflada, idiota! Agora pule o rio e ataque o inimigo! Sargento Marquinho! Sim, senhor! Quer dar o exemplo? Então seja o líder, sargento! Eu vou lhe dar uma demonstração do que devia ter sido feito! 1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! Vamos logo! Demonstração feita, senhor. Você não merece essas promoções. Não, não, não. Isso é tentativa de assassinato. Você não merece essas promoções. Não, não, não. E aquele homem ali não merece cortar batata sozinho. Você vai cortar batata sozinho. Não, senhor, também. Não. Marquinho, essa é sua. Corta direito, hein? Se ficar choramingando muito, vou falar de você pro coronel. Vai cortando, vai. Thank you.
aquele homem está desertando? Mais rápido! Depressa! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ah, eu voltaram, Vitor. Muito bem, fiz o que mandou e aqui estou. Ninguém pode negar que esteve no exército. Agora posso ter minha certidão de nascimento, né? Ainda tenho as fotos. Muito bem. Desculpe, mas quem tem que assinar o formulário? Tem que ter a assinatura de uma testemunha, de qualquer fulano de tal. Quem é esse fulano de tal? Todo mundo conhece esse cara, menos eu. É modo de falar. Tudo que tem que fazer é levar para alguém que conheça. Ela vai assinar o formulário como pessoa garantidora. Depois trago o formulário de volta e no prazo de um mês recebe a certidão. Você disse um mês? Um mês. Não está entendendo. Preciso disso para vender bananas agora. Eu sei que precisa, mas o ministro tem que assinar o certificado e ele está sempre ocupado. Ele é a única autoridade que autentica os documentos oficiais. Não posso entregar pessoalmente? Não pode! Silêncio, todos vocês. Me escutem um segundo. Fiquei sabendo que há um ministro aqui que não quer nos ver. E tenho certeza que ele não sabe que as pessoas ficam aqui esperando meses. Então, por que não vamos dar um olá pessoalmente para esse cara, hein? Vamos lá, pessoal! Torcílio, eu tive uma conversa com o nosso amigo comum, o presidente. Ele me prometeu que irá pessoalmente tratar do seu problema. Portanto, considere esse seu problema resolvido. Obrigado, Ramon. Você é mesmo um amigo leal. Se isso quer dizer que eu teria permissão para usufruir de todo o parque ao norte da cidade, meu gesto de satisfação naquela região será de $100 mil. Bem, é um pouco abaixo das expectativas. Por ali! O que está acontecendo, Ramon? Uma revolução? Ah, meu caro Torcílio, tomara que não. Oh, não! O macaco, não! Ei, você é o ministro. Eu quero isso autenticado. Guardas! Guardas! Está com medo? É, fique aí. Acha que deve se machucar? Se não autenticar isso, eu mesmo autentico. Você não tem autorização para isso. Não pode, não pode. Guardas! Guardas! Quem precisa de autenticação? Não se preocupe mais, patrão. Seus problemas acabaram. O Hulk foi trancafiado e jogaram a chave fora. É, ele foi preso por deserção, incitação de revolta e insulto a um oficial do Estado. Invasão de propriedade. E resistência à prisão. Não vai mais precisar saltar outra janela, chefe. Onde é que fazem essa coisa? É nojento. Se não gosta, não come.
Afinal, por que foi preso? Vamos dizer que eles têm suas razões, como pendurar o ministro na parede. Ah, não pode fazer isso, é? Deixou eles furiosos. Estou aqui dentro há muito tempo. Está na hora de me soltarem. É algum tipo de palhaço? Sua pena é de 10 anos. 10 anos? Não, 10 anos não. Tenho o vilarejo para cuidar. E além do mais, não tenho espaço para me movimentar aqui e flexionar meus músculos. Entre aí. Agora tem menos espaço. Ganhou um companheiro de cela. É o que coincidência. Tem o mesmo cabelo do cara que me aplicou 2 golpes. E daí? Muita gente tem o mesmo tipo de cabelo. É um fenômeno natural, sabia? Problema na garganta? Podemos dizer que sim. Pode parar de fingir a hora que quiser. Achou que eu não ia saber que era você? Calma, calma. Não. Eu posso explicar tudo. Ainda estou esperando os sapatos perfeitos que ia me mandar. Se parar de tentar me matar sufocado, eu posso explicar tudo. Eu finalmente consegui uma licença genuína para você comercializar bananas do Rio. Não me diga. É verdade. Eu tenho um amigo que é motorista do arcebispo. E às vezes... Estou ficando irritado. Eu tenho amigos em muitos lugares, sabia? Motoristas, porteiros... Como acha que consegui chegar ao presidente? Presidente? O nosso querido e estimado presidente da república, que será sempre grato a mim, se desta vez tiver um filho. Graças a você. Claro, providenciei a pílula ao presidente, quer dizer, para a mulher do presidente. E quem me arranjou foi o meu amigo que trabalha com o arcebispo. Deixa eu terminar a história. Ele me apresentou à sua eminência, que ficou fascinado com a sua história. Então ligou para um amigo do ministério que arranjou a licença para comercializar bananas válidas entre amantes. E você trouxe a licença para mim. Aí é que você se engana. Eu coloquei ela no correio endereçada a você um pouco antes de me prenderem. É o destino, não é mesmo? Sem dúvida nenhuma, esse cara me deixou muito irritado. Eu vou te matar, verdade, eu vou te matar, verdade, alguém me deteia. É, eu vou te matar. Ei, Banana Joe. Você tem visita. Visita? Estão esperando por você na sala de visitas. Eu cuido de você quando voltar. Ei, espera, espera! Vem comigo. Espera! Guarda! Guarda, me escuta. Eu não posso ficar aqui. Me coloque em outra cela. Ele vai me matar. Socorro! Guardas, prestem atenção, por favor. Guarda, me ajuda! Me ajuda, por favor! Meu tempo está acabando, guarda! Sem beijo e sem contato corporal. Seja rápido. Tá bom. Eu estava ocupada. Desculpe por não ter vindo antes. Tudo bem. É muito bom te ver novamente. Eu é que estou feliz de te ver. Tente adivinhar aonde eu vou cantar. Amantido. Amantido? Mas Amantido é um vilarejo pequeno, não tem nada lá. É só o vilarejo, não tem nada. Não, mudou completamente. Torcílio construiu uma fábrica para lidar com as bananas. Agora o lugar está cheio de turistas. Amanhã à noite será a grande inauguração do Clube Mocambo em Amantido. Dança, música, champanhe francesa e até um cassino. Eu vou cantar lá amanhã. Torcílio me ofereceu um contrato. Eu não pude recusar. É claro. Ah, eu tenho que te dar isso. Foi endereçada para minha casa. É do Ministério do Interior. Você pode ler para mim? Claro. Caro Banana Joe, estamos felizes em informá-lo que sua eminência, o arcebispo, interviu a seu favor. Agora você tem direito de plantar e vender todas as bananas na área entre Amantido e Limas, etc, etc, etc. Era o que você queria, não é? Ele não estava mentindo. Tempo esgotado. Certo. Adeus, Joe. E cuide-se. Assim que eu voltar de Amantido, venho te visitar. Não se preocupe. Certo. Até a próxima. Socorro! Socorro! Ele vai me matar! Ei! Volta aqui! Me tira daqui! Alguém me ajuda! Abre essa porta!
Me deixa eu ir. Não, me solta. Eu não quero voltar com ela, não. Não quero voltar. Ele é um assassino. Ele vai me matar. Ele vai ser executado. Não, por favor, não. Não façam isso. Não. Ele vai me matar, não. Por favor. Tá bom. Seja mortal. Vem aqui. Não, o que está fazendo? Seja rápido, tá? Eu não vou matar você. Não vou. O que está fazendo? Achei um amigo. Um amigo. Um grande amigo. Seria melhor se tivesse me matado mesmo. Você não se esqueça que Henry Ford começou como engraxate. Força, Olá. Oi, gata, onde vai com tanta pressa? Sou o homem que estava procurando. Talvez mais tarde a gente se divirta. Toma, garoto, o patrão chegou e vocês nunca serão como Henry Ford. Bem-vindo a Mantido, Sr. Torcílio. Obrigado. As coisas estão acontecendo como queria. Faltam uns dois prédios para levantar, mas a boate e o cassino estão terminados. Já estava na hora de ouvir boas novas. E para abrir a boate e lotá-la, eu trouxe comigo uma grande estrela, Dorian. Sam Moreno, a seu dispor. Agora, por favor, queiram me acompanhar. Espero que a viagem tenha sido agradável, Sr. Torcílio. Como pode ver, eu preparei um trailer todo equipado para o senhor dormir. Tem de tudo lá. Piso é provisório até o hotel ficar pronto. Por aqui, dessa parte é que temos mais orgulho. A fábrica de processamento de bananas que percorre quase 1 quilômetro da margem do rio. As melhores bananas selecionadas pelo seu selecionador eletrônico. E é claro que receberá as melhores para o seu consumo pessoal. Obrigado. Não tem de quê. E o melhor de tudo é que nada disso vai custar um centavo ao senhor. Graças à mão de obra que Deus os abençoe, vai jogar e beber o salário que ganhar. As concessões pertencem às corporações Torcílio. Sim, nós estabelecemos um gerenciamento perfeito. Eles fazem o trabalho e contamos o dinheiro. Moreno, você fez um grande trabalho. E aqui fica o cassino. O interior está quase terminado. A senhorita primeiro. Aqui estamos, senhor Torcílio, o pesadelo dos jogadores, a joia de nossa organização. Roubaremos os ricos cegos. Vamos logo. Isso já devia estar pronto. O que aqueles engranados de uísque estão fazendo ali? Deviam estar aqui. Alguém arrume tudo isso. Verifiquem as máquinas de slots. Estão ajustadas para pagar prêmios baixos. Não estamos gerenciando um centro de caridade, pessoal. Está vendo? Eu coloquei muitas luzes e cores vibrantes para abobalhar os selvagens. Eles serão sugados para cá como abelhas pelo pólen, mas nunca ganharão um só centavo. Perfeito. Você realizou um grande trabalho. Vamos tirar todo o dinheiro desses selvagens. Como carneiros no matadouro. Vamos brindar ao sucesso. Champanhe. Champanhe. Isso é um terremoto, Moreno. Não tem terremotos por aqui. É impossível, senhor Torcílio. Tem certeza quanto a isso? É claro, eu tenho certeza. Dá uma olhada, veja o que diz aqui nos relatórios sismográficos. Cada centímetro foi muito bem analisado cuidadosamente. Ai, meu Deus! Isso está tremendo tudo! Olha, que se dane vocês, esses relatórios sismográficos. Esse terremoto deve estar chegando a 9 na escala Richter. É impossível! A porta está travada, chefe! Se salve as bananas! Não pode ser um terremoto! Ah, não é o maldito homem macaco de novo! Banana Joe!
Eu sabia que não poderia ser um terremoto. É um macaco. Está aqui. Essa zona é segura. Você é um idiota, Moreno. O que está esperando? Detenha-o antes que ele destrua tudo. Não. Dorian, saia daqui. Proteja-se. Joe, mas que surpresa! Você estava preso! É, isso mesmo, mas o lugar era muito apertado para ele, então ele aprontou a maior confusão por lá. É isso aí, irmão! Faça a maior confusão aqui também! É, alguém me tira daqui! Cadê as janelas? Quem escondeu as janelas? Ah. Não se preocupe, chefe, a gente cuida dele. É, vamos acabar com ele. Não tá vendo que estou ocupado? Devia ter escutado a minha mãe. Olha, não ria, chefe. Eu sei que vai achar uma bobagem, mas estou imaginando o gorila destruindo todo o cassino. Mas ele está preso. Deve ser culpa da champanhe. Eu preciso de gelo, chefe. Agora estamos sendo atacados por lata de refrigerante. É verdade. Não é efeito da champanhe. É isso aí, Joe. Você e eu demos uma lição nesses caras, não é mesmo? Certo, mas não terminamos. Não terminamos? Não, o próximo passo é dar uma lição no Sr. Torcílio. Senhor quem? Ah, não, ele foi embora. Ele foi embora, Sr. Banana. Eu estou dizendo a verdade. Eu vou buscá-lo. Me espere aqui. Eu não demoro. Ele deve estar em algum lugar. Ele não deve ter ido longe. Eu vou encontrá-lo e trazê-lo aqui. Pegue a banana e sinta-se em casa, Sr. Torcílio. Não, ele está cometendo um erro, Eu sou irmão do irmão gêmeo do Torcílio. Ah, claro que é, eu sou o Buderg. Fique parado, caramba. Calma, eu só quero falar com você, vem cá. Socorro, Moreno, me ajude, Moreno. Cadê você? Cadê meus capangas, socorro? Alguém me tira daqui, socorro. Papai Joe. Qual é o problema? Homens estão vindo pra cá pelo rio, todos com a mesma roupa. Todos com a mesma roupa? Sim, Papai Joe. Alto! É a polícia! A polícia? Nasceu num celeiro, é? Você é Banana Joe? Lá vamos nós de novo. É melhor cair fora. Tenho autorização assinada pelo governo dizendo que eu posso vender bananas. Não é por isso que estou aqui. Ah, agora eu gostei. Esse homem é um criminoso, fugitivo. Escapou da cadeia. Prenda. Nós viemos de Limas exatamente para isso. Me passa esses dados. Você é procurado por fugir da cadeia em Puerto Grande, junto com Juan Vilas, também conhecido como Pedro Almeida, vulgo Paquito Rodrigues, vulgo Manuel. Olha, eu não conheço esse homem. Que pena, John. Enquanto seguimos pelo rio até aqui para prender você e seu amigo, recebemos um comunicado via rádio do governo. A querida esposa do nosso admirado presidente
deu à luz a... uma menina. Um menino. Um menino. A Academia de Ciência declarou que este evento histórico só foi possível graças exclusivamente às pílulas feitas de tripódio corbutas descobertas pelo senhor Juan Vilas, vulgo Pedro Almeida, vulgo Paquito Rodrigues, vulgo Manuel. Oi, eu tô aqui! Quem poderia imaginar? Ah, eu sabia que estaria aqui. O nosso querido presidente garantiu anistia para todos, mas em particular para você, como agradecimento especial. Para mim? O nosso presidente agora tem um herdeiro graças a você. Portanto, ele lhe dará o que pedir. Nossa, posso pedir qualquer coisa. Uma televisão. Não, não, Joe. Que tal um planador? Não, Joe, espera. O que me diz de um par de patins? Um videogame? Um processador de alimentos? Pô, chega dessa comédia! Eu protesto! O que é isso? Prisioneiro sendo agraciado em vez de preso... Torcílio, o clima está muito quente. Ou cala a boca ou vai embora rio acima. Então, esse homem está me ameaçando. A mim, José Alfonso Torcílio. Como ousa? Prenda esse ser. Capitão, eu não sei ler, mas essa foto não te lembra alguém? Ah, José Torcílio, vulgo Lício Graputo... Vulgo François Duval, vulgo Calvo Sebastião Sindonas. Vamos às características do suspeito. Altura 1,55, peso 60 quilos, careca com costeletas pretas. Certo, igualmente seus olhos são pretos. O que temos aqui? Condenado à revelia por extorsão na Europa, procurado por fraude na Guiana Holandesa, procurado por corrupção de oficiais públicos, 5 tentativas de sequestro e desrespeitos às leis do comércio de bananas nos 5 continentes. Essa é sua vida. Homens, prendo esse criminoso! Capitão? Sim? Vai achar o resto no que sobrou do cacete. É mesmo? 4 de vocês venham comigo. Joe. Joe. Eu já sei o que pedir ao presidente. Eu vou pedir para ele me nomear presidente de um banco. Gostou? Hã? Então. Joe. Onde você vai? Manuel. O quê? Você é um vigarista. Eu sei, é claro que eu sei. Um vigarista não pode ser banqueiro. Ah, para com isso, vai. Não pode ser tão ingênuo assim. Um vigarista não pode ser banqueiro. Um vigarista pode ser banqueiro? Tem tanta coisa que eu não sei. Bom, acho melhor voltar para a escola. Excelente, Joe. Agora pode voltar ao seu lugar. E agora, Joe, todo mundo escreva seu nome em seus cadernos. Não quero erros. Alonso, vai escrever seu nome na lousa. Odeio a escola, porque nós não vamos pescar. Fidelio, um homem que não sabe ler nem escrever transforma-se para sempre num fulano de tal, um Zé Ninguém, acredite. Acredito em você, Joe. Campes.